Saudações, eu sou o Android. Nesse dia eu vou fazer 5 personagens que o Gilgamesh venceria e 5 personagens que ele perderia. E a ordem vai ser assim: um que ele vence, um que ele perde, um que ele vence, um que ele perde. Mas caso se perca, preste atenção: se esse ícone aparecer, quer dizer que ele venceria. Mas se esse ícone aparecer, quer dizer que ele perderia. Então, quem deu a sugestão está na descrição. Chega de enrolação e vamos lá. Duela Dente, também conhecida como a filha do Coringa, ela não teria nenhuma chance contra Gilgamesh, que poderia vencê-la com um mísero tapa, porque ele é bem mais forte, bem mais durável, e sua armadura simplesmente protegeria de qualquer ataque que ela tentasse infligir contra ele. Sem falar das armas que ele pode invocar e usar contra ela, que simplesmente ela não poderia fazer absolutamente nada. Kamitente de Tenshimui. De fato, Gilgamesh tem uma técnica especial para divindades que consegue prender as mesas, mas muito possivelmente ele não conseguiria usar contra o Kamitente, porque primeiro, ele é onipresente, onisciente, onipotente, não é à toa porque ele é o deus criador do mundo de Tenshimui, podendo fazer tudo o que ele bem quiser, nada nem ninguém está acima dele. Logo, ele poderia até mesmo prever que Gilgamesh tem esse poder, remover imediatamente, e sem esse poder, Gilgamesh não poderia fazer nada e seria derrotado com menos de um pensamento. Baioneta. Bom, seria uma ótima luta, porque definitivamente seria um oponente que o Gilgamesh teria uma ótima luta, porque ela é uma bruxa bem formidável, com magias e habilidades incríveis, principalmente a habilidade de parar o tempo, que causaria bastante problema para o Gilgamesh, mas ele ainda pode vencer, porque tem bem mais feitos de durabilidade, força, resistência, mas o que ia ser decisivo contra a Baioneta seria sua grande variedade de técnicas e armas que seriam bem úteis contra a própria Baioneta, como por exemplo a técnica antivida ou suas lendárias espadas que Baioneta sofreria na mão de Gilgamesh. Doutor Manhattan. Gilgamesh não conseguiria fazer absolutamente nada, ao começar que o corpo de Doutor Manhattan é irrelevante, apenas uma ilusão criada para termos noção de sua consciência, logo ele não poderia causar algum dano significativo no Doutor Manhattan, assim como nenhuma de suas armas verdadeiramente causaria algum problema, e até mesmo mais poderosa, como por exemplo a sua técnica antivida ou a técnica que pode prender divindades, não funcionaria, porque bom, Dr. Manhattan não é uma divindade, então talvez sua prisão não fosse tão severa, então ele conseguiria sair ou desmontar completamente com seus poderes, e ainda por cima, Dr. Manhattan, ele poderia apagar todas as armas de Gilgamesh com apenas um pensamento, e ainda por cima, destruí-lo molecularmente, e Gilgamesh possivelmente seria destruído pelo Dr. Manhattan, já que ele nunca enfrentou um cara que consegue controlar átomos e estruturas subatômicas. Makoto Shishio de Samurai X ou Rurouni Kenshiro. Gilgamesh acabaria com ele sem dificuldade alguma, e nem precisaria apelar para a fraqueza de Shishio, porque ele é bem mais forte, bem mais durável, e inegavelmente experiente em combate, e sua grande variedade de armas e técnicas acabariam com um rival de Kenshi. Nanashi de Shimegami Tensei. Seria uma luta que Nanashi acabaria com Gilgamesh sem dificuldades alguma. Gilgamesh poderia atacar com todo o seu poder e não adiantaria contra Nanashi, que consegue manusear as forças da natureza ao seu bel prazer. Ele possui poderes e atributos tão elevados que Gilgamesh sofreria na mão dele, e ele até mesmo poderia mexer nos poderes de Gilgamesh, tanto tirando seus poderes quanto os bagunçando a um nível que o próprio poder mataria Gilgamesh. Clemência ou Mercy. Apesar de ter uns poderes consideravelmente grandes e poderosa para poder lutar com o Hulk, apesar de não lutar de igual para igual, Gilgamesh acabaria com ela, porque ele é bem mais forte, bem mais durável, e seus poderes, habilidades e armas poderiam até mesmo subjugar qualquer vantagem que Clemente tivesse contra ele, apesar de que eu acho que ela não teria nenhuma vantagem contra ele. Catalogador de Universo. Ele é conhecido como entidade responsável por permitir crossover entre universos de super-heróis sem que atrapalhe na cronologia e nem na história dos personagens, e ele tem poderes níveis cósmicos, capaz de destruir e reconstruir multiversos inteiros sem dificuldade alguma. De fato, o poder de prender entidades seria bem perigoso para o próprio catalogador de universo, mas o catalogador de universo tem poderes tão avassaladores que poderia simplesmente arrancar esse poder de Gilgamesh. Tô pensando pequeno, ele poderia arrancar todos os poderes e habilidades de Gilgamesh, deixando ele à mercê dele. Maniac Cop. Sim, ele veio lá naquela onda dos slashers clichês, que era um cópia do Jason, um cara grandão, imparável, de imensa força, que não morre, mas Gilgamesh poderia acabar com ele sem dificuldades alguma, o destruindo com suas armas e habilidades, como por exemplo, o Antimundo, apesar de que ele não precisaria usar o Antimundo, pois as suas espadas e invocações de lança já acabariam com o Maniac Cop sem dificuldade alguma. Imperador Deus Destino. Bem, essa versão do Doutor Destino é aquele que absorveu os poderes de vários Beyonders e o poder do Homem Molecular, logo ele tem poderes avassaladores, em que o Mesa escreveu todo o multiverso à sua imagem, e até seres poderosos como a Força Fênix, Galactus e Franklin Richards ficaram à mercê do seu poder, e até mesmo ele conseguiu fazer o impossível, destruir as Joias do Infinito, sendo que é dito que no universo Marvel não se pode destruir uma Joia do Infinito, mas ele contrariou isso tudo, e ele pode fazer praticamente o que quiser com um mísero pensamento, então o Gilgamesh estaria ferrado, tendo seus poderes removidos, poderia até mesmo tirar os poderes do tipo o Antimundo e o Selamento, que talvez fosse a única vantagem que o Gilgamesh tivesse contra o Deus Destino, mas no final ele não só seria derrotado, como teria seu orgulho quebrado, sendo forçado a obedecer o Deus Destino. E esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou do vídeo, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo, comente, dê seu like, dê sugestões de que vocês querem ver aqui no canal. Também não esqueçam de ativar as notificações e deixar o like, caso gostem dos vídeos da Sonora do Tchau.